Muito bom dia, minha gente. Sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. Salve, salve, simpatia. Não posso deixar de dar um salve a todos aí que sempre nos prestigiam, sempre estão conosco nesses encontros às quartas e sextas-feiras aqui pelas zonas da TV Leste Record. Meu muito obrigado. Muito obrigado por me permitir entrar na sua casa sem pedir licença. Mas tenha certeza, é por uma boa causa, é por um bom motivo, porque a gente quer levar para vocês entretenimento, lazer, informação, gente bonita, alto astral, enfim, o lado bom da vida. E o Top TV traz para vocês, nesse programa de hoje, muito especial, uma reportagem gravada na Boate Quintaneja, na Boate Mona Lisa, onde acontece a Quintaneja. Na verdade, a Quintaneja tradicional do Leste Mineiro. Né? Muitos saem das suas cidades para vir para o Governador Valadares para curtir aí, né, as duplas sertanejas que passam pelo palco da Boate Mona Lisa. E é realmente uma noite muito especial. E vocês vão ter oportunidade de conferir hoje, né, algumas figuras. Né, demos uma passeada pelo boate. O Top TV tem um camarote efetivo lá onde nós recebemos os convidados. Enfim, uma noite muito especial, onde regada muita música sertaneja, a moçada se diverte num alto astral assim, muito contagiante. E para a gente fechar, nós temos aplauso, a última parte do troféu aplauso, onde o programa Top TV foi homenageado mais uma vez, e a gente vai trazer todos os detalhes dessa grande festa. Mas antes, eu quero falar para vocês e agradecer novamente alguns parceiros que são efetivos aí nessa reportagem que nós vamos fazer nos Estados Unidos. É isso aí. Estaremos agora no final do mês indo para Nova York, vamos fazer como fizemos ano passado. Vamos para Nova York e arredores, vamos para Boston e arredores, né, gravar com os brasileiros. Vamos estar entrevistando aí os brasileiros que moram lá, que residem lá há pouco tempo, há muito tempo, quem quer voltar, quem não quer voltar, quem está voltando, enfim, ver como está a vida dos brasileiros na terra do Tio Sam. E claro, estaremos também registrando as imagens, né, os roteiros de turismo, né, de Nova York e de Boston, que realmente é muito bonito. E se a sua empresa quer participar, se a sua empresa quer colocar a sua marca dentro dessa reportagem especial, é só você ligar. Pode ligar direto no nosso celular, 9120-2000. 33 é o código, 9120-2000. É muito menos do que você imagina e a sua empresa pode estar participando desse contexto aí, né, dessa reportagem especial. Entre em contato, vamos conversar. E vamos ver aí, de repente, a sua empresa está conosco nesse projeto super bacana que a gente faz anualmente. E já algumas figuras que participam efetivamente desse projeto, né? E eu já quero mandar um abraço aí para o prefeito Dego, lá de Itabirinha, é apoiador do Conexão América, programa Top TV. Dego, um abraço, muito obrigado pelo apoio. Um abraço também ao prefeito Tony, de São José de Safira, que é apoiador também aí, participa do projeto Conexão América, programa Top TV. E também, né, mais um prefeito, o Genil, prefeito da cidade de Central de Minas. Mais um apoio, mais um parceiro que está conosco aí. Porque sem esses parceiros, fica inviável a gente realizar um projeto como esse. Tá certo? Muito obrigado mesmo a todos vocês aí. Portanto, programa Top TV no ar, trazendo a primeira parte, a segunda e as últimas partes, né? Porque nós mostramos o programa passado, o programa inteiro, Aplauso 2014. E na sequência, Quintaneja. Silvano, meu convidado nesse momento, ele que agora há pouco eu estava inclusive entrevistando o outro amigo, o seu Renato, estou conversando com figuras que vêm à festa Troféu Aplauso há mais de 10 anos. Eu acho que é o seu caso também, né? É meu caso. A Sayonara é uma amiga de longa data, vencedora, batalhadora, e a gente sempre tem prestigiado o evento pela importância que ela tem na cidade e na região. Eu acho que precisa de... Outro dia eu estava fazendo uma análise, eu estou meio
tomei o retrô, falando das grandes festas que aconteciam em Valadares de 15 anos para trás. E hoje, o Troféu Aplauso resgata um pouco disso, o encontro das... O encontro político, o encontro social, o encontro empresarial, no Troféu Aplausos, quer dizer, e essa importância, ela é muito bacana, né? O evento da Sayonara, além de ser um evento de alegria, de festa, de comemoração, é um evento seguramente em Valadares que reúne o maior número de pessoas por metro quadrado que fazem acontecer Valadares e a região. Por isso é um evento que merece ser prestigiado devido a essa grande importância. Agora, podemos dizer que, de repente, a concentração do PIB da região está aqui hoje? O PIB da região está aqui, a inteligência da região está aqui também. Então, isso é importante. Bom, essa matéria, essa reportagem, está sendo exibida na sexta-feira, antes da eleição. Claro que não podemos falar de nomes, mas podemos falar de política. Me fale do momento atual político que a gente está vivendo. Seja no cenário federal, no cenário estadual, no cenário regional também, quer dizer, eu acho que é iminente a gente discutir política. Política está no DNA de todas as pessoas. A eleição tem uma grande importância devido ser um momento do ápice da democracia. É nesse momento em que se renova as esperanças e renova os nomes ou mantém os nomes para continuar governando. Eu acho que isso é de muita importância. Para Valadares especificamente, eu acho que é uma grande chance da gente eleger um número maior de deputados estaduais e federais. Parece que isso vai acontecer nessa eleição. Para representar a cidade. Para representar melhor e trazer mais coisas, trabalhar mais o interesse da nossa região. Tá certo. Um abraço. Novidades? Garimpo? Garimpo, sempre tô lá. Você coloca a bota, amigo, coloca o boné, o chapéu vai pro garimpo. Bota, boné, picareta e desejo de ganhar algum dinheirinho. Um abraço, Silvano Montevê. Daqui a pouco a gente volta. Saiu Fofinha Calhau. Mais cedo vocês perceberam que eu disse que ela não seria tão importante naquele momento. Claro que não seria, porque eu tava conversando com a matriarca, minha amiga, minha madrinha, Shirley. Você não sabia disso, né? Pra ver com sua mãe hoje. Eu fico muito lisonjeada e mais uma vez agradecer você, Regis, que é um colunista, um apresentador, a Mauri Júnior Valadarense, que vai para todo o estado de Minas e além fronteiras por prestigiar essa festa 21 anos. E o sucesso eu reparto com você, que além de receber o Troféu Aplauso, sempre divulgou o Troféu Aplauso. Então você, Top TV, meu muito obrigada. Imagina, eu brinquei falando que não era importante naquela hora, porque ela é muito importante para a nossa sociedade, para a nossa comunidade, para o governador Valadares, para toda a região, porque ela difunde tudo o que há de melhor nas suas incursões, seja na televisão, seja no jornal, seja na internet, enfim. Sayonara é a presença viva de um colunismo sério e, acima de tudo, extremamente prestigiado. E eu até conversei com a tua mãe, eu perguntei para ela assim, o que passa no teu coração vendo esse prestígio da tua filha? Eu quero te perguntar a mesma coisa, o que passa na tua cabeça sendo prestigiada, gente que vem de longe para te abraçar? Gente que vem de todo o estado de Minas Gerais, de Governador Valadares, das cidades em torno. Eu agradeço a Deus em primeiro lugar, e o sucesso da festa são você, né, que foi homenageado, os homenageados que fazem o sucesso da festa. Porque de nada adiantaria termos aqui o melhor buffet, a melhor banda, se não tivesse pessoas que realmente merecessem receber o Troféu Aplauso. Aplauso são pra você. Aplauso pra você. Pra todos, obrigado. Nós. Beijo. Beijo. O ano que vem eu tô aqui, você deixa eu vir o ano que vem? Com certeza. Olha, vamos conferir juntos as imagens que a gente preparou pra vocês nesse clipe aí. Confira, vamos lá. Me prometí.
Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. Oi, gente, eu sou o Eduardo Costa e eu também estou aqui junto com meu amigo Regis na Top TV. Sai daí. Foi minha mãe quem me criou, foi minha avó. Ela não me deixou só. Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. Alô, gente, eu sou o Leonardo, estou ligadaço com o Salomão aqui na Record. Quando pensar em lazer, mergulhe em uma piscina do O Piscineiro, a única com piscinas de fibra com ISO 9001. E O Piscineiro está com uma promoção para este mês de setembro. Piscinas com entrada mais 5 vezes no preço de à vista. Isso mesmo, sua piscina a prazo com preço de à vista. E mais, o menor preço em produtos de tratamento, limpeza, bombas e acessórios. Com O Piscineiro é assim, nós fazemos tudo e você nada. Avenida JK e Avenida Moacir Paleta. Telefone 3221-2031. O Piscineiro, 18 anos de tradição. Oi, galera, eu tô aqui com meu brotherzaço, Salomão, que esbagaça tudo, leva a melhor informação de primeira qualidade na Record pra vocês. Isso é Top TV. Pousada Village dos Pássaros, com chalés climatizados e equipados com cama box, frigobar, micro-ondas, armários e TV. Área de lazer com piscina aquecida, salão de jogos, quadra de vôlei, peteca e futebol de areia. Passeios a cavalo e charrete, entre Governador Valadares e Ipatinga. Reservas 30-16-92-49 e 99-89-46-13. Ou pelo e-mail villagedospassaros@gmail.com. Gabriela e Rafael são jovens empreendedores que estão homenageados nessa noite e eu quero exatamente falar sobre isso, sobre jovens que empreendem, que acreditam e que acima de tudo fazem a diferença. Agora, antes de mais nada, irmãos se dão sempre bem assim, também nos negócios? A maioria das vezes sim, sempre tem uma discussãozinha, mas no geral a gente se dá bem. É raro, mas a gente dá bem. Eu tô brincando assim, Gabriela, porque eu tenho irmãos e às vezes sai uns quebra-pau lá em casa. Ah, quando é mais novo tem umas porradas e tudo mais, mas agora é só um desentendimento ou outro, mas muito pouco. A maioria é convergência mesmo. Agora é mais concentrado e centrado os negócios. É, quando os objetivos são parecidos, não tem tanto desentendimento, não. Como é que foi essa sacada? Como é que foi isso? Porque eu sempre gosto de dar uma garimpada nas ideias, porque as boas e grandes ideias acontecem e, claro, são difundidas pelo Brasil e pelo mundo afora. Como é que foi a sacada do Mustache, o conceito, o propósito? É assim, eu acho que quem sabe até falar melhor é a Gabriela. Mas assim, vem muito quando você pensa um pouco da figura do pizzaiolo, né? Aquele cara de bigode, e juntou com a tendência mesmo do bigode que estava aí internacionalmente, mas na época a gente abriu, e a gente acabou trazendo isso tudo junto e com a ideia de oferecer uma pizza artesanal, um negócio mais próximo ali que você enxerga o pizzaiolo fazendo. Então assim, veio, juntou tudo isso e acabou acontecendo mesmo na Mustache. E é interessante que o brasileiro, de uma forma geral, absorve muito a pizza.
E esse perfil e esse conceito, ele vem, na verdade, crescendo a cada momento. É isso, a gente quis aproveitar, assim como o bigode, que antigamente era coisa de gente velha, e agora é coisa de gente jovem, de gente moderna, a gente quis fazer a mesma coisa com a pizza. Era aquele produto tradicional, a gente quis brincar com ele um pouco, agora você pode comer de mão, você pode comer de dia. Então a gente quis fazer, reinventar essas duas coisas que já eram a tendência. Com certeza, deve! Bom, e hoje recebendo aí o troféu Aplauso, quer dizer, uma merecida homenagem pelo empreendedorismo de vocês, jovens empresários, acreditando na cidade e trazendo, né, tudo isso que a gente... Pois é, a gente está... Pois é, muito feliz, a gente fica feliz em receber esse troféu. Reconhecimento da Sayonara, que é uma pessoa querida, reconhecida por todos, e está muito feliz de estar participando dessa vez. Agora, ano que vem, fala com ela para ser VIP. Pois é, a gente chegou a dar ideia, mas já estava fechado, não teve como encaixar, mas quem sabe no próximo. Gabi, um abraço. Obrigado. Um abraço, parabéns. Obrigado. E a gente continua trazendo a vocês, convidados especiais, troféu Aplauso 2014, vamos lá. Na Cibelau, há 15 anos, você está me falando agora há pouco, há 15 anos, você grava a festa, troféu Aplauso. E esse ano, agora há pouco eu estava comentando, eu quero entrevistar as pessoas que estão aí há mais de 10 anos. Eu estou há 21. Então, quer dizer, a fidelização dessa festa, ela é 100%, né, Nassim? Quer dizer, quem vem uma vez, vem sempre, né? É verdade, Regis, é uma festa bonita, eu tenho o prazer de ser parceiro da Sayonara. Eu falei 15, mas tem mais de 15, deve ter mais ou menos isso aí. A gente vai ficando velho, não lembra. Mas há muitos anos eu já recebi, como você recebeu, já tive a honra de receber o troféu pelos trabalhos prestados na cidade. E só tenho que falar que é uma festa bonita, organizada, né? Acho que importante em festa hoje é festa organizada. E acho que Valadares, hoje, Regis, eu costumo falar isso, não há necessidade de sair da cidade ou buscar profissional. Nós temos tudo, desde equipamento de som, cinegrafistas, banquete, decoração. Eu já vi algumas pessoas buscando decoração fora. Eu acho que é um desrespeito dos profissionais. Prova que a Sayonara investe todo mundo em Valadares, a festa todos os anos, cada ano mais bonita. Então, só de parabéns para a Sayonara, a organização da festa. Ela, né? Certo. Os aplausos são dela. Né? Os aplausos na redal, outro dia eu brinquei com ela. Bateu aplauso para a Sayonara, parabéns. E hoje um detalhe. Você já fez festa e sabe como é difícil fazer festa. Tem que ter pulso, força de vontade. Ela saiu daqui, era quase 5 horas da tarde hoje, ocorrendo na festa. Parabéns, aplausos. Saudações, alvinegras. Vamos ganhar mais um campeonato aí, meu irmão. E a gente continua trazendo para vocês um pouco mais. Troféu Aplauso 2014. Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. Pousada Village dos Pássaros, com chalés climatizados e equipados com cama box, frigobar, micro-ondas, armários e TV, área de lazer com piscina aquecida, salão de jogos, quadra de vôlei, peteca e futebol de areia, passeios a cavalo e charrete, entre Governador Valadares e Ipatinga, reservas 30-16-92-49 e 99-89-46-13 ou pelo e-mail villagedospassaros@gmail.com. Alô galera, eu sou o Gustavo Lima e você tá ligado com o Salomão aqui na Record. E eu tô também. Beijo, valeu.
Acredito Tudo começa agora. Acreditar nos sonhos, concretizar o sucesso. Assim é você. Assim é o Colégio Clóvis Salgado. O Clóvis oferece ensino fundamental 1 e 2, ensino médio, pré-vestibular, TTI, EJA, entre outros cursos. Estudar aqui é fazer parte de um grande time. Alunos aprovados em várias universidades e concursos. O Colégio Clóvis Salgado é terceiro lugar no Enem. 2014, o futuro já chegou. Matrículas abertas. Acesse colégioclovesalgado.com.br. Felipe Jogo, eu tô recebendo aqui, na verdade, o CD dos meninos. Vocês estão com uma pinta de galã. Galã daquelas, daqueles. Sabe aquelas novelas mexicanas? Mostra aqui pra gente. Olha pra você ver os caras. Todo mundo arrumadinho, maquiado. Mas o mais importante de estar bem na fita, estar bem na foto, é o conteúdo desse CD que foi feito com muito carinho, né? Muito carinho, muito carinho. É um CD com 10 faixas, sendo 5 músicas da gente. Inclusive, a faixa 2 começou a rolar nas rádios lá de BH, a Nativa, Transamérica, Liberdade, e tá sendo muito bem aceita. Então a galera que quiser curtir essa canção, chama Sem Você, Felipe Diogo, que vai ser muito bacana. E a música de trabalho, e que na verdade, eu até tava ouvindo mais cedo, que tem muito a ver com os relacionamentos de uma forma geral. E a música sertaneja traz isso, os encontros, o desencontro, a esperança de encontrar alguém. E é isso, vocês retratam muitas músicas. Bom, com certeza. O nosso estilo é mais romântico, né? Eu, Felipe. E inclusive a nossa música fala disso, fala de amor. Um cara que não consegue ficar sem a mulher dele, né? Sou eu, viu? A história dele, então. A história dele. Cantor sertanejo. Não, fala que sim, porque senão vai pegar mal pra galera. Não, vai pegar mal. Mas cantor sertanejo em geral, toma um chifre e faz uma música. Toma dois e faz outra música. Então você vê, essas músicas bonitas que você vê, tudo é chifre. Então, aí foi e fez essa canção pra mim, que na verdade essa canção é dele. Mas enfim, graças a Deus eu tô com ela de volta. E o que você, além da carro-chefe aí do CD, da música de trabalho, o que vocês vão apresentar hoje aqui? Vão ter aqueles modão, porque na última vez a gente gravou com vocês aqui, maior sucesso, a galera curtiu, enfim, participou do show. E as modas antigas tem que ter, né? Claro, tá. Nosso show vai desde os modão até uma rocha. Uhum. Então a gente tenta englobar tudo, porque o público, tem público de tudo que dá tipo. Sim. Né? Tem um público mais jovem, um público mais velho. Então a gente, além de gostar, a gente canta de tudo. Desde o modão de viola mesmo, opa, até os arrocha, os pop, enfim. Sertanejo geral. Não tem poeira, mas vai levantar a poeira. Mas enfim, quem quiser contratar o trabalho de vocês, liga pra onde, fala com quem. Então, 031-9927-1584. Fala com o Paulo, que é o nosso produtor. Ou 031-3565-3170. Chama nós. Fanpage, Felipe Diogo. Facebook, YouTube, tudo é Felipe Olha, Diogo. Olha, da última vez vocês mandaram muito bem. Traz pra mim aqui o chapéu. Eu tô trazendo outro chapéu. Leve a galera lá. Cadê o chapéu? Eu não tô conseguindo ver. Eu vou ter que entrar aqui porque o nosso contra-regra sumiu. Tô entregando pra vocês o chapéu. Leve a mulherada pro palco. Arrepie no palco. E a que for que mandar bem vai ganhar um chapéu. Inclusive da Chapelaria Lopes, meu amigo Lopes, né? Esse chapéu aí, quem fizer bonito vai ganhar um chapéu.
Beleza? Então, com certeza, vamos dar. Chapéu bacana. Bacana, com certeza, com certeza. Um abraço. Obrigado, mais uma vez. Bom te ver. Prazerão. Esse aqui já são sós do Top TV. Um abração pro Top TV, hein? Isso. Felipe Diogo, um abração aí. Tamo junto, daqui a pouco eu volto, vamos lá. Don't give a dang about nothing. I'm singing and bling blinging while the girls are drinking. Long necks down, and I wouldn't trade old Leroy or my Chevrolet for your Escalade or your Freak Parade. I'm the only John Wayne left in this town. And I saddle up my horse and I ride into the city. I make a lot of noise 'cause the girls they are so pretty. Riding up and down Leroy, and the girls say, save a horse, ride a cowboy. Everybody says, save a horse, ride a cowboy. Basílio Agropecuária, sinônimo de bons negócios e a certeza de lucro certo. Telefone 33-9989-1615 ou 8413-8730. Basílio Agropecuária. Oi, gente, aqui é a Maria Cecília. E aí, galera, eu sou o Rodolfo. E nós também estamos com o nosso amigo Regis aqui no Top TV. Se liga na Record. Fica aqui, hein? Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. Oi, galera, um abraço, eu sou o Gino. E aqui é o Geno. Nós também estamos com o Regi na Record, correto? Pousada Village dos Pássaros, com chalés climatizados e equipados com cama box, frigobar, micro-ondas, armários e TV, área de lazer com piscina aquecida, salão de jogos, quadra de vôlei, peteca e futebol de areia, passeios a cavalo e charrete, entre Governador Valadares e Ipatinga. Reservas 30-16-92-49 e 99-89-46-13 ou pelo e-mail villagedospassaros@gmail.com. Muito bem, é chegada a hora da nossa despedida, mas eu prometo voltar ao nosso próximo encontro. E lembrando que amanhã, você quer curtir uma noite diferenciada, você quer tomar um drink diferenciado, você quer ver gente bonita, você quer, de repente, levar a tua namorada, a tua esposa, a tua noiva para um lugar bacana, eu tenho uma dica. Lounge Concept. Amanhã, a partir, funciona de 8 às 11 da noite, restaurante normal, squat bar normal, e a partir das 11 vai acontecer um hiperbar. As luzes escurecem um pouco, a música aumenta, entra o DJ em cena e aí a casa se transforma no lounge bar. Não é uma boate, é um local onde você vai bater papo, você vai conversar, ouvir uma música gostosa, né, num ambiente super descontraído. Maiores informações é só você entrar em contato nesse telefone que está saindo aqui no GC para você ou reservar, né, a sua mesa, enfim, para você participar dessa noite super gostosa. Lounge Bar. No Concept Restaurante amanhã à noite, tá bom? E a todos vocês eu quero agradecer pelo carinho, falei tudo, né? Falando e lembrando rapidamente aí do piscineiro, o piscineiro com o preço mais especial e o atendimento mais diferenciado da cidade de Governador Valadares. Esse calorão aí, você tem piscina em casa ou na sua chácara, no seu sítio? Entre em contato ou faça uma visita em uma das duas lojas do O Piscineiro. É o melhor preço e o melhor atendimento e produtos para a sua piscina. Tá bom? Tá dito, tá falado. E a gente se fala. Nosso próximo encontro aqui pelas zonas da TV Leste Record. Meu muito obrigado por me permitir entrar na sua casa sem pedir licença. E a gente se fala, né, na próxima sexta-feira com muito mais aqui pela TV Leste Record. Um grande beijo. Segue a programação da TV Leste Record. A gente se fala. Tchau.